Just tail this guy, nice and easy. E aí pessoal, como é que vocês estão, cara? Eu espero que muito bem. Vamos voltar aqui em Havana, cara. Que maluquice, eu amo esse lugar aqui, cara. Aqui tem uma missão que é um empecilhozinho, mas a gente vai conseguir, né, cara? Vamos fazer duas missões aqui, né? Pra iniciar bem esse lugar aqui. E a primeira já é perseguição, cara. É um porre. Porque não tem como correr muito, então você tem que cumprir praticamente o tempo inteiro da missão. E isso às vezes irrita. Proximidade, cara. Aí eu tenho que ir próximo. Porque se esses cornos somem, ó. É muito legal, cara. Opa, tá longe, pô, corre. Vou bem quase no vermelho ali, porque... Cadê esse corno? Ah, ele ali, ó. Aí, ó, como eu sou cuidadoso, ó. Vai pelo meio da calçada mesmo, igual um louco. Só esse cara que não percebe. Perseguindo todo doido aqui. Aí, ó, aqui ele pegou. Nossa, o cara arrancou bonito aqui, hein? É porque já tá próximo, ele ficou dando essas trolladas loucas dele aí. Opa, calma aí, calma aí. Tô vendo, pô. Dessa vez eu tô prestando atenção. Ele vai entrar num beco aqui, cara. Ah, o Jones é chato demais, cara. Pelo amor de Deus. Aí ele vai entrar num beco aqui, cara. Ah, não. Pra mim ele ia entrar num beco. Aliás, é duas missões aqui, cara. Que é uma treta do diabo, mas é divertido. Que quanto é isso, cara? Olha lá, nós chegando de carrão rosa. Vai, ele é estiloso, cara. Vamos continuar aqui, né? Sem perca de tempo. Vamos ver o que aqui nos aguarda. We're moving out tomorrow. It's not enough time, senor. If Vasquez says it's enough time, it's enough time. All trucks in 48 hours. There's too many. It ain't gonna break my heart to get you replaced, you scab piece of filth. I'm the one around here who's making this happen. So you better start showing me some respect, you hear? When you're through, you and your men leave with Rosanna Soto. And I swear, Kane's gonna bleed. He said he was getting me out of here. Vasquez said he was getting me out. Rosman pumps 12 gauges, steel tips, Plastic Man, Batman. Those trucks are fragile. So hook this bucket, Tanner. Don't wreck it. And watch for the escorts. If this is heading for Kane, that explains the docks in the warehouse. They make Vasquez's outfit look legit, ready to squeeze Kane out of Chicago. Chicago or Vegas or both. We won't know till they meet up with this Rosanna Soto. Look, I'll get what I can on her and Lenny, but I gotta feed you as many leads on these shipments as you can handle. Okay, keep them coming, Jones. Escolta dele. Ai, carro desgramado. Esse idiota. Bate em mim, bate em mim. Aí. Vou ver a situação do caminhão, cara. Essa missão é chata que só um satanás, cara. Nossa, tomara que não venha escolta atrás de mim. Você tem que bater, igual vocês viram lá. Tem que bater, tem que... tem que quebrar o caminhão pra poder roubar e levar pra um galpão específico, cara. Tomara que não tenha mais escolta. Vamos aproveitar. Oh, rapaz, tem escolta sim. Cadê os caras? Olha lá. O caminhão... ainda bem que o caminhão corre, cara. Só que ele é podrão, né, meu? Momentos de tensão, cara. Ah, filho da mãe. Opa, que piloto, eu vou regaçar, filho. Ah, tenho 3 minutos, né, cara? Eu acho que eu vou de boa. Ou não. Vambora, diz que aparece outro couro aqui, cara. Pegar umas vielas. Coisas desesperadas, existem medidas cabíveis, né? Caraca, cadê o lugar? É por aqui, cara. Acho que é aqui, ó. Aí, ó. Open the lock, the left, the right, the match, the player. Ah, vou descer dessa praga. Cadê o lugar aqui? Tempo é o que eu mais tenho. Aqui, ó, lembrei. Vai lá, Tanner. Aê, danadão. Aqui. Aqui já não tem tanto risco, né, cara? Aí, close the door. Sai do caminhão, pô. Ah, tomara que tenha dado... ah, não, vou acabar aqui, né? Querendo ou não. Aí, ó. Well done. E aí, sabe, pessoal, vou ficando por aqui. Cara, você não sabe o trabalho que deu pra fazer essa maldita missãozinha, cara. Tem agora outra missão aqui que você tem que parar 3 caminhões, cara. Sei lá o que é que tem que fazer, mas é outra aí, é de caminhão também, cara. É uma tragédia, velho. Mas de qualquer forma, vamos passar, né? Porque sabe como é que é. Bem, é isso aí, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.